uma vez? Ah, eu quero contar. Eu também. Tudo bem, nós vamos contar. Maravilha. Uhum. Você começa. We've been down that road before, that's over now. You came... Esperta, divertida e... Bonita. Belíssima. Ela tem uns olhos que são... E o cabelo, puxa, e um sorriso. Oh. I'm finding it hard to believe we're in heaven. And love is all that I need. And I found it there in your heart. It isn't too hard to see we're in heaven. Oh, once in your life you find someone who will turn your world. You up when you're feeling down. Now nothing can change what you mean to me. Oh, there's lots that I could say. Just hold me now, 'cause I'll never light the way. And baby, you're all that I want. When you're lying here in my... I'm finding it hard to believe we're in heaven. And love is... Shrek! O quê? Espera! O que é que foi? Eu estou... Eu também te amo, amor! Não, não, eu disse que eu estou... Tá o quê? Eu disse que eu estou grávida! Você vai ser papai! Uau! Eu vou ser pai! Antes mesmo de ter um nome e abrir... Pode crer, meu chapa! Vai ser como nos bons tempos! Você, eu e o menininho! É menina. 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 Eu estava num lugar especial que Deus fez para mim, cercado de amor, de calor. Minhas mãos eram perfeita. Acho que devemos chamá-la de... O sol pela manhã anunciava setembro, trouxe o perfume. Que
coisa mais linda. Sorriso em minha memória estará sempre guardado. Estou tão orgulhoso de você. Você se tornou um ótimo pai. Família grande e feliz. É como a vida deve ser. A cor de sua pele, os seus cabelos desenhou cada detalhe num toque de amor aos olhos do pai. Hirsch, como a menina cresceu? Parece que foi ontem que a trouxemos pra cá. Um pequenino bebê. Com suas próprias mãos pintou a cor de sua pele.
Talvez eu esteja pronta para ser uma princesa. Alguém igual a você não vi jamais. Princesa linda demais, perfeita aos olhos do pai. Alguém igual... Parabéns, parabéns, parabéns. Parabéns, parabéns, parabéns. Parabéns, parabéns, parabéns. Arranjou uma boa família aqui. Família de verdade. É, eu dei muita sorte. Criança cheia de alegria, és bem-vinda entre amada és, herança do autor da vida, dádiva de Deus. Linda, os teus dias na terra contarão com as bênçãos do você. Oh, eu adoro fins felizes. Sim, eu também. Nós, amada és, herança do autor da vida, dádiva de abençoe e te guarde, resplandeça o seu rosto.